corda de pá. Ai, ei, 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 ei. Se você ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip, hip. Se você ama essa cultura como eu amo essa cultura, grita hip, hip. Fizeram gol e não briguei. Não briguei. Eu quero ver, quero ver. Boa noite pra geral, certo? Já perdi tempo e esse tempo eu domino. E quando eu pego o tempo, com esse tempo eu somo. É muito difícil, mas você some da minha frente. Você não entende meu tempo, ele é de Deus ou é de Cronos? Então eu vou ter que te matar na ideologia, dividindo sua história como uma cronologia. Você é o pirata incompetente. Você tapa o olho, mas enxerga o tesouro na sua frente. É, o tesouro tá na minha frente. Eu vou cavar seu peito de uma forma diferente. Realmente o tesouro aqui nunca deslancha, eu acho o tesouro e te ponho pra andar na prancha. Entendeu, cuzão? Porque você já manda mal, com olho de pirata e as rimas original. Você quer vir falar que vai matar o Croy? É hoje que o pirata vai assassinar o herói. Esse é o pirata, só que não fluiu as rimas e o argumento, acho que caiu do navio. Quando caiu do navio, sua improvisação, eu não fui pra prancha, parou na boca do tubarão. Como assim? Que rima escrota? Se minha rima cair do navio, nós improvisa outra. Você é o mágico, porque eu tô te vendo assim. Tira a rima da cartola pra tentar ganhar de mim, caralho. Não deixa, não deixa. Rimas em 3, deixa não, caralho. Primeiramente, eu nem encostei em você, seu arrombado. Então vou te bater pra mostrar o meu versado. Isso não é mágico. Adivinho, é a cartola de Exu trancando os seus caminhos. Ai, ai, ai. Rimas em 3, 2, 1. Primeiramente, nem encostei em você, seu arrombado. Desculpa, pão de ló, ô alecrim dourado. Então é de macumba que cê quer vir falar. Quem não pode com mandinga não carrega pra atuar. Rima repetida, vou ter que bater. Eu posso com mandiga, posso com patuá. Porque se cê não viu, meu brilho é de Oxalá. É, ué, vai tomar no seu cu. Uma hora é Oxalá, outra hora é Exu. O sino da igrejinha faz Belém, Blém, Blom. É só pra avisar que o Jorginho não é bom. Entendi, sua rima cê quer mágoa. Você é o Houdini, ofereço um copo d'água. Então cê vai cair, só que agora eu vou mostrar. Ele me jogou uma pedra e esperou me matar. Só que é muito diferente, porque eu já atropelo. Cê me jogou uma pedra, mas eu levantei um castelo. Então, vai, agora a truta não efetua. Vim de Exu, tranca a rua, mosca que eu tranco a sua. Só que essa rima aí você tá repetindo. É porque meus cabrinhos, o meu santo tá abrindo. Eu te taquei a pedra, isso foi o bastante. Com ela tava junto a fé que mata gigante. Fé que mata gigante, só que do início ao fim. Pelo visto, gigante é ele que me enxerga assim. Que eu vou ter que matar, por isso o parceiro perde. Tô com a fé de Davi, mas tô com a força de Hércules. Não, na verdade tá com o ego do Golias. É hoje que eu te mato, mandando as minhas rimas. Você é um gigante, eu vim só pra te ver. É João, pé de feijão, eu subi pra matar você. Muito legal, aqui eu tô na disciplina. João, pé de feijão, que não tá plantando uma rima. Aí ficou difícil, e aqui é sem transtorno. Cê é João e Maria, você eu vou botar no forno. É João e Maria, e ele que é a bruxa. Eu vou é tacar bala nessa sua boca suja. Ou seja, amigo, a Maria não disfarça. Com rimas que eu marquei o caminho pra minha casa. Mas quem disse que vai voltar? O caminho com as balas você pode demarcar. Lembra que o assunto era macumba e cê tá osso. Cê falou de Maria, navalha no seu pescoço. E aí, Batalha Brasil, como é que é? Como é que é? Como é que é? Como é que é? Ah. E aí, jurados? Em 3, 2, 1. 3 votos, Croy, para a próxima fase! Sabe
parceiro. É nóis, tio Bob. Tamo junto, fé. Valeu demais, tamo Jorginho. Tamo junto, cara. Fala de 1 a 10 aí, parceiro. Número 9, fala você aí. 9 e 10. E... Doce ou travessura, o que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Se não manda rima boa, o Homem-Aranha joga T. Isso é batalha! Isso é batalha! E vem no UOL! UOL! Porra dele, carai! Isso ali é carai! Pou, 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 ra! Rimas em 3! Sentimento e de vontade. Alguns só tem mentira e ira, outros propagam a verdade. Sei qual sentimento você tem dentro do peito. Sei que a vitória sinta, só que quando você tá aqui, sei que aqui sobre a trajetória minta. Eu não minto sobre nada, eu jogo a minha verdade. Eu sou a pessoa que tem caminhado com passos de humildade. Eu não falo que eu sou o melhor pra me sentir ser. Eu simplesmente corro atrás e faço acontecer. É, realmente é Halloween na cidade. O maior mentiroso se fantasia de verdade. Entendeu, cuzão? É a minha, não é a sua. Eu sou uma verdade e ela é nua e crua. Você não atacou nada, não atacou nada não. Eu queria responder e mandar improvisação. Essa aqui não tem bigrito, peço que assemelhe a uma batalha, tá uma merda, só que é por causa dele. Por causa dele, porque só sabe intitular. Essa batalha com certeza ele vai ter que melhorar. A verdade é nua e crua na favela. Então vou tacar fogo e vou entregar uma roupa pra ela. Ué, taca fogo e depois entrega a roupa. Mas quando tacou fogo, você queria que se foda. Ou seja, você quer fazer o seu trabalho. O falso influencer morde a sopra do caralho. Irmãozinho, eu não sou esse tipo de pessoa. Eu falo a verdade e minha intenção é boa. Você acha que é mentira minha ou crói? Claro que eu dou uma roupa porque a verdade dói. A verdade dói, e de novo na cidade. Tá o round inteiro falando que é de verdade. Já que é de verdade, mostra que não é rude. Que o homem de verdade demonstra com a atitude. E aqui em cima do palco, eu tô fazendo o quê? Botando minha cara a tapa, fazendo meu RAP. Sabe por que eu falo verdade? O jogo vira. Quem é de verdade sabe quem é de mentira. É isso mesmo, parceiro. Só que quem que tá jurando que é verdade o round inteiro? Já que cê mandou, eu mando uma rima rara. Você põe a cara a tapa e nós a tapa na sua cara. Disso superei o trauma do Batman. Só que na verdade morre na improvisação. Hoje que cê vai morrer, que os moleque é ladrão. A gente assalta a banca, ainda bate o vacilão. Você simbolou o Batman, mas o Coringa não. Ainda bem, pois o Coringa ainda é pouco. Não quero ser o Coringa, prefiro a sanidade. Eu não sou louco, o Coringa mata todo mundo. Por isso que é difícil, chama a Harley Quinn. Vai de volta pro hospício. Coringa mata todo mundo, vai se fuder. Hipócrita, me fala, o Fred Krueger faz o quê? Por esse motivo, eu mando você se fuder. Hoje eu vou dormir mais cedo só pra eu espancar você. Isso aqui não é hora de dormir, é hora do pesadelo. Cê vai dormir mais cedo, pode pá. Então volta pra sua cama, que aqui eu vou te deitar. Fim do segundo round. Sensacional. Jurados, 3, 2, 1. 3 votos, Croy na semifinal. Valeu demais, Toyão, valeu! Oi, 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 oi. Levanta a mão, geral, levanta a mão, eu quero saber, geral! Vem, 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 vem! Mas isso é batalha da aldeia, maluco fazendo arte, isso é a tropa da Under! Isso é batalha da aldeia, maluco fazendo arte, isso é a tropa da Under!
Viver o wow! Aê, alô, mata ele, caralho! Só minha caralho! Aê, hoje eu causo fim. Esse neguinho não pode ir contra mim. Edição de Halloween, campeão, cê fala Halloweener. Breno passando e correndo tipo o Hugh the Runner. Só que mantém uma punch de fogo, é fire, então ela deixa você em flame. Como se fosse um coquetel molotov. Yeah. Só que Breno te quebra porque rap é meu love. Eu vou mandando essa parada, cê sabe o rimo com amor. Sua rima é previsível, só que incidentível. Só que microfone com silenciador. Só ataque fraco e forçado. Esse trocadilho tá batido, arrombado. Cê é o Rio The Runner, eu entendi na linha. A sua beat só fuma salada, eu entendi porque cê é um frutinha. Tá entendendo, meu irmão? E é agora que eu vou matar você, porque hoje eu te bato e você vai morrer. Vai perder pro Mauro Henrique, é São Paulo Fashion Week. Ele é Rio The Runner, mas eu que mantenho o pique. Você que mantém o pique, é. Faz o rimão com amor, Rio The Runner, eu vim cê de flash. Quem que é o melhor corredor? Fala pra mim, seu cuzão. Brenos vai fazer na rima, sabe que eu tô no caminho. Rio The Runner, você é o Jimmy Turner, só ganha se chama padrinho. É, realmente, aqui é mantém o pique. Quatro final seguida e Bob mantém o pique. Pega dessa visão, corredor cê é diferente. Ele é o melhor corredor, eu sou o melhor em bater de frente. Cê é melhor bate de frente, yeah. Só que cê perde no grave já. Que o Brenos que fez gol, eu sou o pior em bater na trave, tru. Cê não tá entendendo, sabe tá se rendendo. Quatro final seguida, punch repetida, isso que tá perdendo. É, como assim minha punch é repetida? Eu já bati na trave várias vezes na minha vida. Então o Vini Júnior da batalha tá assim. Quero a bola de ouro que eles tiraram de mim. Certo. Rimas em 3! Eita, é nóis, é o Brasil, porra. Você quer bola de ouro, eu quero a folhinha de ouro. Porque pra mim o troféu tá além do réu. Pra mim ele vale mais do que tesouro. Só que negrão, eu sou o Midas. Tá ligado que você sequela. Então pra bola se torna de ouro, só basta o Brenos tocar nela. É, toca nela que você tem sua queda. É o Midas ao contrário, o que toca vira merda. Parceiro, você sabe, cê não tá na disputa. Na minha quebrada cê é Midas, você toca, nós não escuta. Você é Midas, você toca, mas não escuta. E quando manda rima repetida, ele me dá desculpa. Então cê tá entendendo, a suei a catapulta. Você me pede desculpa, eu mato 10 sem ter 10 culpas. O que tem a ver, isso é batalha, você é meu irmão. Não mato por inveja, mato por obrigação. Realmente, no fim da aldeia tem meu chororô. Lágrimas, molha a medalha do vencedor. É, lágrimas molham a medalha de um vencedor que está na rua. Só que como que ela vai molhar se a medalha não era pra ser sua? Lágrima de crocodilo? Então vai voar de sense. Lágrimas de um vencedor, mas medalhas nem sempre são dadas a quem já pertencem. Como assim quem pertence na MC? Se você dá se para quem merece, eu tava batalhando contra o Storvi. É. Mano, me desculpa, cê sabe, eu vou dizer. Tá julgando uma coisa que quem fez foi só você. Quem fez foi só você, sua rima é toda errada. Storvi, chuva de referências, de gritos para decoradas. Mas eu admiro a sua carreira, mas você... só fica de besteira. Ué, cadê a chuva de referência? Cadê sua rima agora? Você travou no seu último verso, por esse motivo eu te mando embora. Cê sabe que eu tiro sua vida. Chuva de referência de quem chegou na final roubando em 4 batalhas seguidas. Tem mais uma de cara. Tem mais, caralho. Ei, 4 batalhas seguidas, mas 4 batalhas seguidas no meu que eu mereço. Você ganha 1/4, só que demônio expulso com 1/3, tá ligado, cuzão? Que eu vou fazendo, tá ligado que eu tô sem pé, sem freio. Cê não dá metade de um MC, fração ao meio. E aí? E aquelas palmas geral, cadê que eu não tô vendo? Ei. Jurados, em 3, 2, 1. 3 votos, Croy, para a grande final! Aí, palmas para o Brenos, palmas para o Brenos.